Você que gosta de qualidade de vida tem que conhecer a ProSaúde. Com mais de 1000 itens, a ProSaúde é uma loja direcionada a você que valoriza a sua saúde, oferecendo qualidade de vida através de produtos saudáveis, saborosos e nutritivos. Na ProSaúde, você tem uma linha completa de produtos diet. Rua Harrison José Borges, número 1183. Fone 3016-3041.